There was a time when resources seemed endless. But in 2030, the great energy crisis began. With hardly any resources left on our world, global powers created the World Space Agency to look beyond the Earth for answers. The answer was found in helium-3, a powerful isotope discovered in abundance on the moon. With it, humanity could satisfy its energy demand for decades to come. And so, in 2032, mankind colonized the moon. Spearheaded by the Lunar Council, the WSA constructed several permanent settlements to harvest and process helium-3. The resulting energy was transferred to Earth through a revolutionary energy network, the Microwave Power Transmission, or MPT. For a time, all seemed well. Then, one fateful night in 2054, the lights went out. No energy. The MPT had gone offline, and communication with the lunar colonists was lost. Without earthly resources to launch a full-scale rescue mission to the moon, the World Space Agency was shut down permanently in 2055. But a small group of former WSA colonists refused to accept humanity's bleak future. Determined to discover the colony's fate and to restore the MPT, they've been preparing their mission in an abandoned desert launch facility. Now, in 2059, they are ready to launch an astronaut to the moon. What awaits is unknown and unforeseeable, but the mission is clear. Deliver us the moon. Friends and family of the missing lunar colonists gather all around the world tonight in remembrance of the 2054 MPT blackout that resulted in a global power outage and the loss of contact with the lunar colony. The blackout caused global turmoil, which ultimately led to the closure of the World Space Agency 1 year later. In other news, the recent formation of the largest dust storm on record has prompted climatologists to readjust their forecast of the equatorial desert's growth rate. As a result of the new storm, the desert could soon cover 30% of the globe's landmass. Several governments have pledged support for refugees, despite reports of resource shortages. E aí, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Terrorsauro. E no vídeo de hoje, iniciamos uma série nova, galera. Sim, vamos jogar Deliver Us the Moon. Vamos ver qual é que é desse game. Bom, então o rádiozinho estava trazendo as informações do clima, né? Dando um contexto basicamente assim, né, caras? E tava fazendo a temperatura de 46 graus Celsius. É quase a temperatura que estamos atualmente. Já achamos um SPECT aqui. Que a gente pode ler. Tá, aqui tá falando de um astronauta que vai explorar ali a Lua. Temos mais um SPECT aqui. A gente aperta R para ler. Tá, um projeto do módulo de comando. Ali a princípio. Ah, tá, a sequência de lançamento. Tá. Olha a Clara que, mano, que colocou a mensagem aqui. Tá do lado de trás. Olha a mensagem de trás, ó. Ela colocou ali que você já fez isso milhares de vezes, igual no simulador. Ah, tá aqui, a gente desliga o rádio. Caras, muito bom voltar para esse universo. Zoom. Ah, aqui é para dar o zoom nos lugares. Cara, tem muita coisa aqui que dá pra gente ler, hein? Dá para dar um inspect aqui. Tá, tá falando aqui, galera, que o MPT é esse transmissor de onda de energias por onda de rádio aqui. Que ele usa o Hélio 3, né, que a gente vê bastante o Sérgio Foguetes falando ali do Hélio 3 na Lua,
para gerar energia para a Terra, e ele transmite essa energia através desse MPT, dessa onda de rádio, digamos assim. Só que atualmente está com problema, né? Só 20% da energia vem para a Terra por causa de toda essa poeira que tem na Terra. Atrás tem isso aqui, ó. Isso funciona ainda? A foto de um pirralhinho ali atrás. Tá. Tá. Botão esquerdo zoom. Botão direito também é zoom, caras. We're ready to start the mission. Do you copy? Copo? Ah, rapaz, vamos nessa. Vamos pegar nossa roupinha. Ground control to Fortuna 1, this is Claire. Please confirm radio contact. Confirmar contato? Radio contact confirmed. Make your way to the launch platform and prime the rocket for liftoff. We have to launch before the dust storm hits. Tá. A gente tem que lançar o foguete antes da tempestade de areia que tá chegando. Tá, entrar no prédio de lançamento da Vesenkopf. Muito bom. There she is, the Taurus 5. It took us 4 years to get her ready for launch. But you need to hurry. The dust storm will hit this area in a few hours. If we don't succeed now, the Fortuna mission will be over for good. Tá. Ela disse que a gente tem que se apressar por causa da tempestade de areia. Então vamos nessa. Scan. Ó, já apareceu o scan. Tab. Tá, ele tá dizendo aqui que foi o Isaac Johansson, né, que fez essa tecnologia. E que teve um blackout em 2054. E a Claire está estudando de perto ali o que o pai dela fez para tentar entender, tentar consertar ali o blackout. E sim, senhores, essa daqui é a Terra. E o pior de tudo é que se a gente não tomar cuidado na vida real, isso aqui vai se tornar realmente a Terra. A nossa terra verdinha que a gente conhece. O Space ali. Não, o Shift é o Sprint, a corrida, né? E se você não conhece esse game aqui, rapaziada, esse aqui é um jogo de exploração. Tá? Então vocês vão ver que eu vou ficar indo nos cantinhos assim. Porque é meio essa que é a ideia do game, assim, pra você entender a lore do game, né? Olha, aqui vem em primeira pessoa. É uma menina. Isaac e Elizabeth. Ah, a Kate. A Kate é a protagonista do jogo do Deliver Us Mars. Kate Christina Johansson. Olha só. Ah, o pai dela na Lua. A mãe dela, que a gente já sabe, né? Que se você viu o jogo, se você não viu o jogo Deliver Us Mars, eu tenho playlist completa, tá? Então eu vou deixar aqui no final, no card final aqui do episódio, esse game, que daí você pode ver a playlist completa. Ted, ela e a Claire. Não, baita de um livro. Tá, aqui é uma entrevista do Isaac, na verdade, contando aqui sobre a tecnologia MPT, que transmite energia através de ondas de rádio, vou colocar assim, eu não sei como traduzir, microwave, micro-ondas, né, micro-ondas, microwave, né, mas wireless, eu não sei como é que eu posso transmitir, scan. Ah, aqui ó, Elizabeth Johansson. Ah, tá, ela disse então que a Claire tomou conta da Kate. A Claire é a irmã mais velha da Kate. E que depois o pai dela pegou a Kate e saiu pra Lua. E ninguém sabe do paradeiro deles. Ah, aqui, ó, o lugar dela. Elas estavam aqui. Esse daqui deve ser
onde elas moravam, ó. Agora uma coisa que eu tô ficando intrigado, rapaziada. Esse aqui é o primeiro satélite, né? O Sputnik. Era uma base abandonada que agora virou um centro de lançamento. Tem um foguetinho aqui, ó. Acho que deu ruim no foguetinho, hein? Ah, tá, a gente aparece ali no reflexo. Achei que a gente não ia aparecer no reflexo, ia ficar chateado já. Rapaziada, não esquece, já deixa o seu like, compartilha esse vídeo com os amigos. Se inscreva no canal pra não perder os próximos vídeos, seja demais na divulgação do vídeo e do canal. Suspeita essa escadinha aqui do lado, hein? Muito suspeita. E caras, eu mais ou menos manjo do jogo porque eu joguei o outro, tá? Então, né? Com o outro já me dá mais ou menos uma ideia do que faz nesse aqui, né? Agora uma coisa que eu esqueci de olhar antes da gente vir pra cá, caras, é qual que foi lançado primeiro, se foi esse daqui ou se foi o de Marte. Porque as histórias... Good, I see you're on your way up to the facility. The control center is located on the top floor. There you can prime the rocket for launch. Porque as histórias, elas estão meio que se cruzando assim, né? It's been 5 years since we last received a microwave power transmission from the lunar colony. At first, no one believed it would be possible to transmit energy from the moon back to Earth. But the WSA proved the skeptics wrong. Just like you will, when you get the MPT back online. Ela falou ali que a gente tem que botar o MPT online, que essa é a nossa missão principal, né? O R acende a lanterna, caras. Eu tentei mudar os controles, tá? Mas não, a interação é com o F, o R e a lanterna. Não posso fazer nada, caras. Tá, a gente não tem a senha. Não tem como trocar os controles na configuração do game, infelizmente. Tá, achamos a senha então. 3548. Ah, tá, atualizou a missão. Ah, e a gente tem vários. Ah, a gente tem vários objetivos aqui, ó. Não descoberto. Mensagem encriptada. Tem alguma coisa ali, tem alguma coisa que alguém fala ali, mas não consegui decifrar. Ah, tá, aqui a mãe perdida. Tem outra mensagem. Essa tava mais nítida, né? E ele aqui fala que ele conseguiu detectar traços de informação da Lua, lá da coluna da Lua, ó. Interessante, cara. E aqui ele fala o quê?
Tá. Ele só diz que a gente tem que achar mais coisinhas assim de áudio para desbloquear a história. 3548. Tudo fechado, desligado. This building once functioned as part of the WSA, but it's been our home for many years now. I still can't believe you'll be leaving here for good soon. The desertification of this whole region won't take long after the storm passes through. Ela falou ali dessa tempestade de areia que está se aproximando. Tá, ali ele tá falando sobre o blackout que teve, né? Que foi desligado ali o MPT e ninguém sabe o motivo. Tá, aqui ele falou que a Maria Gonzalez, que a gente conhece no outro jogo, ela estava trabalhando secretamente aqui para tentar ver o que aconteceu com esse MPT que foi desligado. Pois é, ele tá pedindo para eu dar zoom em alguma coisa, mas não sei o que é esse zoom aqui. Será que é zoom ali fora? Tá meio sujo de... Nada, vou pegar aqui, ó. In memoriam. Hugin malfunction. Alguma coisa não funcionou legal. Ele pega ali, eu achei que ele ia pegar o documento aqui, ó. Tá, ali é uma mensagem dizendo pra trabalhar em... secretamente, digamos assim, para saber o que aconteceu com o blackout. Opa, esse aqui a gente conhece, hein? Tá, ele tá contando que a Maria tá tentando recuperar o robozinho dela, que aqui no game se chama ASE. Cara, tem uma vela acesa, irmão. Como é que tem uma vela acesa se eu tô sozinho? Não esqueça de todos. Nós estávamos perdidos esses dias. Memória. Tá, aqui deve ser o quarto da Maria então, né? Tá, aqui é uma mensagem que a Maria mandou pra Sarah, perguntando ali se ela sabe como recuperar os dados do ASE dela, do robozinho, e a Sarah disse que não, mas ela indicou um tal de Rolf Robertson, que ele pode ajudar ela. Cara, ele fica... Não sei o que é esse zoom aqui que ele tá pedindo pra eu fazer. De vez em quando fica aparecendo ali pra eu dar zoom. Bem detalhado igual o primeiro, hein, caras. Não tem nada. Tá, já tô com a luz acesa, game. Que escuridão, cara. E, caras, eu não vou me atentar a pegar tudo, tá, galera? Só que, lógico, eu vou fazer o possível pra conseguir pegar tudo que eu tô vendo, tá? Mas não é o objetivo pegar todos os itens aqui.
Nossa, tava com muita cara que tava pra escanear esse quadro. Fortuna 1 está indo. É, obrigado a todos. Beer Pong. Ah, Beer Pong. Um carinha ali ganhou. Ah, tá o Beer Pong aqui, ó. Entendi. Ah, jogando as bolinhas, cara. Eu já vi o Thiago Ventura fazendo essa brincadeirinha ali com os copinhos. Jogando bolinha de ping-pong assim nos copinhos. Tá, aqui é uma nota de evacuação dizendo para todo mundo estar pronto, né, para sair dessa construção às 5 horas da manhã. É basicamente isso. Ah, o escritório da Claire ali, ó. Isolated three plausible causes for the MPT blackout. One, the transmitter at Pearson Space Station. Claire, there you are. Come on, we're celebrating in the other room. Everyone is looking for you. I need to go over this one last time, Maria. We've been over it before, multiple times. We're good. Come. It's time to join the party. It won't take long. I'll be right there. A true Johansson. Once he set his mind to something, I could never convince him either. You're just as stubborn as your father. Probably the only thing we have in common. I just don't understand why he didn't restore the MPT connection. He invented the damn thing. And now it's just us. No one else is even trying. If we fail... Remember what I told you. If it can be done, then we're going to do it. That's all we have to focus on. Go over your notes. Join us when you're ready. All right. Bom, caras, era uma gravação ali do áudio dela pensando, e a Maria chamou ela para se juntar à festa ali, alguma comemoração, né, por ter terminado o foguete, eu acho. Mas ela não quis, que ela tava pensando no que ela tinha para fazer. Como resolver o problema do MPT ali. Tá, a Claire foi uma das que desenhou o foguete e ela era a mais jovem integrante ali do time ali. E ela quer descobrir ali o que aconteceu, né, no Blackout 2054. Do Reino Unido, olha só. Tá, ali tá falando da custódia da Kate, mas eu não entendi muito bem nesse documento se o pai dela ficou com a custódia ou se foi a Claire que ficou com a custódia da Kate, porque diz ali que ele fugiu com ela pra Lua. Não dá pra ler os documentos. Ah, aqui é o outro lado, ó. Os galão d'água. The control center is located on the top floor of the facility. The dust storm is approaching fast. Good. You're in the control center. Get the rocket ready to launch as fast as possible. Eu acho que eu cortei o áudio dela. Eu entrei aqui, não sabia que era para entrar aqui. Não tem interação. Iniciar o reboot de energia. Keep going, Fortuna. We've been working too long to give up now.
Ah, entendi, caras. Eles evacuaram esse lugar aqui porque a gente vai fazer o lançamento, né? O foguete tá aqui. Então faz sentido de não ter ninguém aqui, só ter a gente, porque é a gente que vai no foguete. Tem que habilitar as válvulas. Aqui a gente está cortando combustível para poder lançar, né? Provavelmente. O foguete já deve estar com o tanque cheio. A escadinha se desfez, a escadinha. Cara, muito legal, hein? Esses detalhes aqui são muito massa. Tem que arranjar um jeito de subir. É, tem que fechar a segunda válvula de hidrogênio. Mas o ruim é que não dá pra saber quem que a gente é, ó. A gente não sabe quem que é o astronauta. Ou o cosmonauta, né? Ué. Ah tá, não quis pegar ali a escada. Já arranjamos o jeito de subir já, rapidinho. Cara, eu tô apertando F, ela não vai, simplesmente. Pronto. Agora sim a gente consegue fazer a boa. Base. Okay, the hydrogen valves are closed. Head back inside the control center to prime the rocket for launch. Não é aqui. Ah, tá. É a chave. Corre, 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 corre. Pô, só um minutinho e meio só? Ela dá uma escorregadinha quando a gente tá correndo. Interessante. Pô, será que aqui tem alguma coisa pra investigar? É pra cá.
navigation systems online. We're nearly there. It's just like your training. You can do this. Initiate launch procedure. Vamos decolar, galera. Vamos decolar. Ih, tem tempo. Aqui. Ground launch sequencer started. Orbital access arm retracting. Perfect, just like was practiced. 1A. A3. B3. B4. Auxiliary power units booting up. Ah, aqui. Gaseous oxygen vent arm and arm safely in place. Oh. Aperte rápido. Sound suppression system engaged. Hydrogen burn-off system activated. Rocket boosters ready for ignition. Standing by for countdown. Rocket boosters, ignition start. Engines ready in 5, 4, 3, 2, start, 1. We have liftoff! Network back online, it could restore the hope humanity lost after the lunar colony fell. We could recover, rebuild, and most of all, start thinking about a future. You'll need to find the MPT transmitter at the Pearson Space Station. From there, the power signal was relayed to Earth. This was the final link in the MPT network before the blackout. If there are answers to find, they're at Pearson. Claire? We need to head down to the shelter. These winds are getting bad. Understood. Fortuna 1, this storm is going to jam radio contact. You'll be on your own for a while. To reach the station, you must... Once you're in the portal, second stage of the launch. Please, deliver us the little... Complete o segundo estágio de lançamento, da sequência de lançamento. Vamos nessa, caras. Onde é que tá o segundo estágio? Tá aqui.